Escuro, não, cara. Boa noite a todos. Iniciando aqui a entrevista coletiva com o técnico Fernando Diniz. Primeira pergunta do Ricardo Martins, da Rádio Transamérica. Fernando, boa noite. Evidentemente, gostaria que você falasse sobre o resultado, né? Aquilo que o Santos produziu na partida de hoje. Uma vitória importante para o Santos, que vinha de uma derrota contra o Fluminense. Gostaria que você falasse um pouquinho da atuação do Marinho, né? Me deu a impressão de que o Marinho fez uma grande partida junto com aquilo que o Santos produziu. Imagino também que com a melhor partida sobre o seu comando. Boa noite. Boa noite. Não sei se foi uma partida tão melhor assim do que o jogo contra o Fluminense. O resultado macula muitas vezes o resultado, aquilo que foi o jogo. Acho que o Fluminense a gente mereceu ganhar um placar também como foi o de hoje. O jogo hoje ele tinha um simbolismo, talvez mais importante por conta de ser um clássico regional e alguma outra coisa que envolvia nesse jogo. Mas a equipe jogou bem, mereceu ganhar o jogo da maneira como ganhou. E o Marinho é um jogador especial que a gente tem, que até quinta-feira estava sendo questionado, que a gente gosta de questionar, a gente não aprende que as pessoas, o jogador é uma pessoa que às vezes vai errar e pode passar por algum tipo de problema. A gente quer que os jogadores, principalmente os grandes jogadores como o Marinho, produzam todos os dias, para alegrar todo mundo, mas as pessoas às vezes não conseguem produzir todos os dias. Então, o que aconteceu com o Marinho hoje, para mim, não é nenhuma surpresa, muito pelo contrário. Ele já mostrou sua capacidade, principalmente aqui no Santos. Ano passado, ele foi eleito o melhor jogador das Américas. Eu fiquei muito contente com a participação dele hoje e também estou muito contente com a entrega que ele tem tido em todos os treinamentos e nos jogos. Hoje ele estava mais inspirado e, de fato, foi desequilibrante. Pergunta do Eduardo Afonso, da ESPN. Bom, o Eduardo não respondeu, a gente vai seguir então com o Ademir Quintino, da Energia FM. Boa noite, Fernando. Eu gostaria que você falasse da intensidade. Achei o time do Santos hoje que já começou a ganhar o clássico na vontade. Me pareceu um time com muito mais vontade do que o adversário. Queria que você falasse também dessa marcação de pressão na saída do adversário, que induziu o São Paulo a erro e proporcionou o segundo gol. E um paralelo com o jogo contra o Fluminense, que o Santos teve muito maior posse de bola e no resultado não veio. E hoje, apesar de ter uma posse de bola maior que o São Paulo, mas ela foi inferior em termos de porcentagem ao jogo passado, mas o time também mostrou muita personalidade. Por gentileza. Então, se a gente fazer esse comparativo com o Fluminense, a posse de bola contra o Fluminense foi uma posse de bola super agressiva, não foi uma posse de bola pela posse. Lá a gente teve oportunidades até mais claras do que a gente teve hoje. Só que hoje a gente soube aproveitar melhor. O jogo hoje foi mais intenso, porque o São Paulo tinha uma proposta também de pressionar alto. Então foi um jogo que os dois times ficaram pressionados praticamente o tempo todo e a gente tinha que saber sair da pressão. E eu concordo com você que o time do Santos, não fazendo um comparativo com São Paulo, para o Santos, com o próprio Santos, teve muita vontade de ganhar o jogo, de se entregar para aquilo que a gente tinha combinado, pelo planejamento do jogo, e essa questão da vontade de cumprir aquilo que a gente tinha pré-estabelecido, que tem muito a ver com a vontade de ter sucesso, de ganhar o jogo, ele foi esteve presente do começo até o final do jogo. Então foi determinante para a vitória do Santos. Foi o principal, foi o craque do jogo, foi a vontade que o time teve. Agora sim, a pergunta do Eduardo Afonso, da ESPN, que tinha caído, mas voltou. Pode falar, Edu. Tudo bem, Diniz? Prazer em participar mais uma vez de uma coletiva com você. Eu queria falar sobre o quanto foi importante fazer com que o São Paulo não tivesse tranquilidade para fazer a transição. Uma transição que você conhece tão bem e você subindo a linha ofensiva. Obrigou que essa transição ou fosse dificultada pelo passe apertado ou fosse fizesse com que o São Paulo jogasse essa bola com chutão lá para frente. O quanto isso foi importante para você buscar a vitória hoje?
Eu dou prazer falar com você. Eu acho que a transição ofensiva não foi o principal aspecto do jogo. Pelo contrário, a transição ofensiva é quando o time se propõe a esperar e fazer transição. O São Paulo também não jogou de transição. Ele jogou tentando fazer pressão, como a gente jogou tentando fazer pressão. Um jogo muito intenso das duas equipes, que tinham propostas de jogo até acho que semelhantes. Então, o que o Santos conseguiu foi encaixar muito bem a pressão e, quando foi pressionado, conseguiu, por conta dos mecanismos de saída, aproveitar os espaços que a gente conseguiu, em determinado momento, criar para poder fazer os gols e também fazer uma boa partida, que a gente fez hoje. Pergunta agora do Gabriel dos Santos, do Globoesporte.com. Boa noite, Diniz. Parabéns pela vitória. Eu queria que você falasse um pouco sobre a entrada do Camacho no time titular. Hoje ele substituiu o suspenso Alisson. É, e eu queria saber o quanto o primeiro volante tem uma qualidade maior de passe. É, o Alisson se destaca um pouco mais pela marcação. É, melhora esse estilo de jogo que você propõe para o Santos hoje? Então, falando do Camacho especificamente, eu acho que em comparação, acho que para nem vale. O Alisson jogou muito bem na quarta-feira, na quinta-feira, como volante, depois como zagueiro. O Camacho também entrou muito bem no jogo lá e fez uma boa partida. O Alisson é um jogador que ele para mim, ele tem qualidades assim, que ainda não estão aparentes, mas que a gente tem trabalhado, ele tem evoluído cada vez mais. É um jogador super importante para o nosso time. E o Camacho fez um grande jogo. O Alisson, ele consegue executar a função e vai melhorar cada vez mais por conta da personalidade, da coragem que ele tem para jogar, da liderança que ele tem no time. E o Camacho, falando do Camacho especificamente agora, ele fez um grande jogo. Ele jogou, gente, tinha entrado muito bem contra o Fluminense, jogou muito bem hoje também. Pergunta agora do Bruno Lima, do jornal A Tribuna. Boa noite, Diniz. Parabéns pela vitória. Eu queria saber de você se a atuação de hoje é a maior demonstração para você de que a sua filosofia de trabalho está sendo bem assimilada por esse elenco do Santos. É uma prova para você de que o trabalho está no caminho certo? Está no caminho certo, jogo é jogo, não foi só por conta da vitória. A vitória ela realça mais o trabalho, mas a vitória não é o trabalho. O trabalho, contra o Fluminense, a gente trabalhou muito. E por um vacilo coletivo, a gente acabou perdendo um jogo que a gente poderia ter vencido no Maracanã. Mas os jogadores trabalham muito. Contra o Fluminense, se você fizesse essa pergunta, ele teria te respondido. Da mesma forma, eu vou responder agora. O trabalho está sendo assimilado desde o dia que eu cheguei aqui. Os jogadores trabalham demais, o Santos. Trabalham, assim, uma capacidade gigantesca de se doarem para aquilo que a gente está propondo. E por isso que o time está evoluindo e os jogadores estão evoluindo coletivamente, os jogadores também estão evoluindo individualmente. Então a tendência da gente é caminhar cada vez mais, tem muita coisa para melhorar, a gente tem muita coisa para poder botar no time ainda, então a gente tem também muito trabalho pela frente. Pergunta agora do Gustavo Soler, da Rádio Bandeirantes. Tudo bom, Diniz? Boa noite, parabéns pela vitória. Você elogiou demais a entrega do Santos na partida de hoje, nessa vitória contra o São Paulo. Eu queria que você falasse principalmente do sistema defensivo, porque o John não tinha mais condições de continuar em campo, você já tinha feito todas as alterações e o sistema defensivo continua impecável. Eu queria que você falasse da entrega da zaga e também da entrega do John, que mesmo no sacrifício conseguiu ali impedir que o São Paulo diminuísse o placar, por favor. É muito relevante a entrega de todo mundo. O sistema defensivo não é a zaga e o goleiro, assim. Só aconteceu isso porque, se você vê as imagens, principalmente do final do jogo, estavam os 10 jogadores se dedicando na marcação. E quando a gente estava marcando alto, estavam os 10 jogadores se entregando na marcação, porque a zaga acaba ficando um pouco mais exposta, tem que correr para frente. Então, assim, é um trabalho coletivo de todos. O sistema defensivo do Santos são os 11 jogadores. Então, os 11 jogadores estão de parabéns. Pergunta agora do Guilherme Lesnock, do Diário do Peixe. Boa noite, Diniz. Parabéns pela vitória no Clássico. Eu queria que você falasse um pouquinho sobre dois jogadores que você, entre aspas, bancou quando chegou, que foi o John e o Luiz Felipe. O Luiz Felipe hoje fez mais uma boa partida, muito seguro, ganhou todas pelo alto.
Então eu queria que você fizesse uma avaliação desses dois jogadores e também o que você conversou ali após o jogo com o John, vi que você saiu abraçado com ele. Qual que foi o papo? Muito obrigado. O papo foi de parabenizar pela atuação, pela força de vontade, pelo momento que ele está vivendo, que ele conseguiu construir. E não é que eu banquei o John e banco o João Paulo e banco o Vladimir, assim, eu banco todos eles. Não é que eu banquei o John. Por um momento ali, achei que nesse momento deve jogar o John e o João Paulo, se tivesse que entrar, tem minha total confiança, e o Vladimir também. Então todos eles são bancados por mim. E o Luiz Felipe é um jogador que eu já conhecia, tinha trabalhado com ele no Paraná Clube, ele vivia um momento aqui de um certo descrédito, mas é um jogador que na minha chegada, em todos os treinamentos, ele se aplicou de maneira exemplar, foi crescendo, e quando teve a oportunidade de jogar, tá, correspondeu e continuou correspondendo, e tem um caminho de evolução pela frente, assim como os outros. Todo mundo está trabalhando muito no Santos, todos os jogadores, então a tendência individual de todo mundo é melhorar. Pergunta do Lucas Leite, do portal Meu Peixão. Boa noite, Diniz, tudo bem? Primeiramente, parabéns pela vitória. Durante o jogo, a gente conseguia ouvir bastante você na beira do campo. E uma das frases me chamou a atenção, que foi a postura para jogar. O que seria essa postura para jogar? Obrigado. Putz, provavelmente, postura para jogar, quando o áudio captou, é você estar disponível para jogar. Os jogadores sabem muito o que é isso. O jogador pega na bola, postura é todo mundo estar da sua posição para jogar, e com o corpo pedindo a bola para poder jogar. É assim que a gente joga. Provavelmente foi isso. A postura para jogar é isso aí. É você estar todo mundo disposto a pegar na bola, a se mover para os lugares certos no campo, para a gente poder ter uma certa facilidade em encontrar os espaços e criar as nossas jogadas. Penúltima pergunta, da Juliana Yamaoka, da Rádio Band News FM. Oi, boa noite a todos que estão nos acompanhando. Já que você comentou bastante sobre o jogo de hoje, eu gostaria de projetar o próximo jogo, né, que vai ser fora de casa, uma equipe bastante intensa e forte, né, que é o Grêmio. Você vai ter a volta do Alisson, o Santos não tem um retrospecto bom na temporada com o Santos. Gostaria que você projetasse o próximo jogo, professor, por favor. Uma projeção é de que a gente vai para o Sul tentar mais uma vez fazer o nosso melhor. Vai ser bastante intenso. Recuperar primeiramente os jogadores e tentar colocar a intensidade que a gente botou no jogo de hoje lá, para melhorar alguns aspectos que dá para melhorar do que foi hoje também, e fazer o nosso melhor jogo possível lá. Última pergunta, do Bruno Faria, da Rádio CBN. Tudo bem, Diniz? Boa noite. Parabéns pela vitória. Primeiro clássico sob o comando do Santos. E o que mais me chamou a atenção, porque nas duas últimas temporadas, o Santos sofreu demais nos principais jogos contra os rivais de São Paulo. Em 13 jogos, tinha conquistado apenas 2 vitórias. Hoje, conquista uma vitória importante contra o São Paulo, até com uma certa autoridade, porque o time pouco sofreu no sistema defensivo que você já falou. Mas eu queria que você me falasse qual a importância de vencer um clássico e a moral que vai o time para a sequência do campeonato. Obrigado. Então, acho que é bem importante, assim, o futebol ele é muito complexo e envolve outros fatores que não é só aquilo que acontece dentro do campo. Então, um clássico regional, ele tem um componente emocional que a gente não pode desprezar. A gente tem que saber usar isso, saber se fortalecer com isso, que a gente tem capacidade para poder fazer grandes jogos, como a gente fez hoje, procurar melhorar o time. E trabalhar para que esse seja o efeito da equipe, não o efeito de relaxamento, de achar que a gente não tem bastante coisa para melhorar, porque o time tem bastante coisa para melhorar, e sempre terá. Queria aproveitar, como última pergunta, fazer um agradecimento aqui a todo o staff do Santos, todas as pessoas assim, que ajudam, estão trabalhando muito, estou sendo muito ajudado aqui por muita gente no Santos, e não é só treinador e comissão técnica e jogadores, existe uma comunidade que trabalha muito. Eu queria deixar aqui um abraço a todos eles. Muito obrigado. Obrigado, professor. Obrigado, amigos. Santos reapresenta na manhã dessa segunda-feira, final de coletivo. Um abraço a todos.